é uma referência incontornável do futebol figarense, uh, jogou vários anos ao mais alto nível, na primeira divisão, uh, foi e é um excelente jogador, e vai abraçar agora uma nova carreira como técnico, e vai começar obviamente aqui no nosso projeto da Mel Kids Academia 94, Ginásio Clube Figueirense, e é um enorme prazer poder contar com ele, que de certeza vai conseguir transmitir a estas duas centenas de miúdos que aqui treinam e jogam, toda a sua experiência futebolística? As expectativas é fazer um bom trabalho ajudar a, a academia com a minha experiência como jogador agora transmitir aos mais novos ah, o método vai ser consoante a personalidade do, dos miúdos e que, que eu entenda que, que a maneira como, como é de lidar com eles ah, mas certeza que com amizade com companheirismo também Uh, e determinação naquilo que, que vamos fazer. Que não desesperem dos jogadores, dos filhos neste caso, não não jogarem ou jogarem, uh, mas principalmente não esperem também que, que eles sejam todos uh, vedetas de futebol, uh, que, que principalmente que se divirtam, uh, mas que, que desenvolvam as suas capacidades e que, que, que passem um, um, uns bons momentos aqui na academia.